Ok, aqui eu vou. Vou ocupar também. Livro de Ashur, envolto em peles de dragão ancestral, estou marcando contém grandes conhecimentos sobre a congelação e subjugação de feitiços. Reserva de poderes de magia mais 25. Ok, vamos colocar aqui. Spoiler de novo. Esse espaço aí é pro Fimir. Se ele conseguir entrar, inclusive já vou deixar esse item com ele, porque ele é muito bom. Aí pode colocar esse kit que tira ventos de magia do inimigo. Resistência magia, pode ser. A espada mais boss que tiver aqui. A espada atormentador não. Armadura, tá armadura mais 20. Aqui coloca alcance de movimento. Força da arma, renda de espólios. Corrupção do caos, renda de espólio pós-combate. Renda metade de saques de pilhagem. Corrupção do caos. Buff para Bárbaro Salteador não. Renda gerada por construções locais aumentada? Pode ser. Tá, aí você aqui agora, amiguinho. O Fimir que a gente precisa é level. É, dá pra recrutar um tipo de Fimir aqui. Que não é ruim, não. Com esse kit de manutenção agora. Vamos trocar aqui essas quatro escudeiras por guerreiros Fimirs. Exército dos Mano Fimir aqui, velho. E aí, o nome desse cara aqui vai ser. Desculpa, de antecipação já. Desculpa pelo trocadilho do carilho. Vai ser o Drus Firmirza. De firmeza, tá ligado? É, aqui é criativo nos nomes. Pira de inverno, vamos lá. Exército de lagartos, vamos fazer, exatamente. Tá mais pra anfíbio, né? Os filmes são anfíbios. Firmose, cara, Firmose é bom também, né? Firmose é o mais. Tem marco aqui. A cidadela proibida. Interessante isso aqui, hein? Criaturas belas, pegas durante o saque de Ultua. Cidades imperiais e terras da Bretônia podem encontrar um terrível destino nesse lugar de favorito dos deuses do escuro. É o lugar de muitas perversões. No entanto, a excessiva decadência de almas também provide a Norska como um centro das artes mais finas e gostos que usam, normalmente são difíceis para o povo do norte. Eu chuto que essa Forbidden Citadel é uma coisa de Slaanesh. Mas enfim. Produção de ídolos dourados mais 5 baús, produção de animais exóticos 20 jaulas, produção de pedras preciosas 15 sacos, produção de plantas medicinais 17 pacotes, produção de artigos élficos 9 baús, apenas de movimento de campanha 5% para toda a facção, manutenção menos 3% para todas as unidades de todos os exércitos, renda de comércio mais 25% para toda a facção, renda de coins de saques mais 10% para todos os exércitos. Vamos lá. Escudo de magias. Escudo foi gravado com selos de proteção arcana e já contou com diversos touros no passado. Defesa corpo a corpo mais 5. Resistência magia 12%. Tô chegando, campeão do caos. Opa, aqui não. Né? Bom pra caramba essa construção ali, velho. Pode colocar esse daqui. Norska, dá pra trocar umas duas unidades suas aqui, ó. Bárbaro Salteador. Tá, você vem vindo pra cá. Thor Coroalli, pode melhorar a guarnição. Beorg, você não alcança ali a cidadã, mas vem pra cá. Se bem que eu ia mandar você lá pra Santuário de Kane. Deixa que o Bjorn resolve a treta ali embaixo. A Lucrezia nem se mexeu, que é bom. Que aí eu posso continuar recrutando loucamente aqui. Faz kit de corrupção em ordem pública. Tá dominado. Beowulf. Seguimos via mar, vambora.
Talvez a cidade de Alma declare guerra na gente. Adoraria pegar a cidade de Alma aqui, que tem uns marcos muito bons aqui. Só que o meu foco atualmente é pegar os campeões do caos. Depois a gente pode voltar aqui. Irmãos Corvo, já mexi. Você é o que eu tô recrutando ali embaixo. Você é o que tá com o Irmão Corvo. Você é o mago que tá indo pra cidade do Bjorn, né? Achei esse cara que eu recrutei, que era o espaço do mago. Gimme, gimme, gimme. Vem pra cá. Qual é a província que tá dando mais dinheiro atualmente? Lústria. Então vou aumentar mais ainda. Nesse aqui eu não posso colocar muralha, senão não uso no mapa que eu quero. Foi isso daqui. Tá. Passemos. Deloria, onde você está indo, Deloria? Foi bater no exército do. De Mucilon. Ok. E morreu no processo para Moraf. Ou não? Quase. É, exatamente, o Delora é do De Volta pro Futuro. Tentando consertar a linha do tempo que a gente conquista tudo. É, agora azedou pra você, amigão. Tome ele. Aí, mas o Vassala fez um ataque sincronizado ali, hein? Vocês viram, né? Morar ficou na bordinha. A Ganef veio e finalizou, velho. Um jogou pra cima e o outro cortou. Que orgulho. Eu vou em Martel dos Desertos do Caos. Acho que eu não tomo atenção por andar lá, espero. E a gente vai por cima, pra não ter que ficar pisando na terra do Império. Se bem que eu devia estar indo por cima, né? Se eu quiser ir pra lá. Aí ele volta no tempo e domina tudo pra evitar que o Exército do Zang nasce e domina geral, exatamente. Esse é o plano dele, só que não deu muito certo até então. Já que ele morreu. Ué, ah, Mung tem uma cidade ainda, velho. Lá em Nagaronde. Esqueci totalmente daquela cidade que eles pegaram. Mas eu vou terminar de recrutar meus filmes e depois eu vou lá. Toda hora parece essa rebelião de duas unidades de Varg e eles me atacam. Eu não sei por quê. Ok, Bjorg, você primeiro. Vamos até aqui. Odeio elfos nobres. Eles usam aquela retórica rebuscada para falar sobre igualdade, mas tudo isso é conversa fiada. Se você não for um Azur, você não é nada. Cuspiu fatos aqui esse atributo, hein? Cuspiu fatos porque é exatamente assim que eu vejo os elfos. Olha. Reduzir a manutenção. Você está em guerra mundial ou isso irá vir bem depois? Cara, eu tô praticamente. Se você vê aqui o tanto de gente que eu tô em guerra. Mas para entrar em guerra mundial mesmo, pode entrar em guerra com o Império. Aí vem todo mundo. Tá, isso aí por cima. Mas bem que por cima a galera já vai chegar lá mais rápido, né? Por aqui eu posso pegar a Erengrad, dependendo com quem tiver. Vamos vendo aqui. Ver como é que tá a situação. Bjorn, seu exército tá pronto. É hora, amiguinho. Vamos vir pra cá. Vamos ver se a Lucrezia vai encarar a gente. Venha, Lucrezia, me enfrente. Despoil, ravage.
Tá, Beowulf já mexi. Bjorn, acabei de mexer. Irmãos Corvo. Seguimos nosso movimento até Krakadrak. Primeiro deixa eu mexer esse aqui que ele anda pouco. Aí depois a gente acompanha o movimento dele. Canalizador arcano para aumentar os ventos de magia. Krakadrak está pronto para o saque. Deve dar um dinheiro essa cidade. Só por curiosidade, assim. 36 mil? Ah, não é tanto não. Uma cidade está level 5 de anões. Ué. Então acho que você já tá no exército do Bjorn. Eu coloquei o cara level 1 agora. Então volta você. Desculpa aí, Bjorn. Esse cara aqui vai pro outro exército de baixo, então. Tá, Bjorn eu mexi. Beowulf. Mano, todo mundo tem nome de com B nessa facção, né? Agora que eu percebi. Beorg, Beowulf, Bjorn. Isso aqui só falta colocar Bruce. Bruce. Yao vira Barl. Você vê que irmãos é brothers, então tem B também. Ok, só chegar assim a gente mexe todo mundo. Oi, Bruce. Ok, aqui é a cidade que eu tava falando. Tem duas ainda. Tá com 20 na guarnição ainda. Osso. Infelizmente ele não pode recrutar nada demais ali. Vamos lá, próximo turno a gente já vai pra cima deles. Norska! E aí, Medino, boa tarde. Não, o Bruce vai ficar com o forte dele aqui, velho. Esse aqui ele vai. Ó, quem vem lá, tentar salvar o Vortex de novo. Ah tá, eu já ia falar, não tem como você declarar guerra em mim porque você é vassalo de Itza. E caramba, velho, Teclas virou vassalo de Itza, que coisa não. Cara, não vou fazer acordo comercial com você, né, pelo amor. Acho que nem sobrou rato no mundo, velho. Ih, olha lá, demorou mais quem chegou aí, ó, agora. Auric Hanufson, rei de Karkhirne. Chegou aí, dos anões. E esses vieram de longe, hein? O cara vai alcançar ali já, será? Não, né? Acho que ele alcançou ainda. Thorgard Cronson. Vindo proteger Krakadrak, ok. Alvin vai ter que ganhar na gente, tenho certeza. Aí. Ok. Beowulf não vai para outro lugar agora. Vamos brigar com o Albion. É difícil, mas tamo ali já, né? Deixa que o irmão Corvo vai lá bater no outro cara. É, era só questão de tempo teus anões chegar aqui, velho. Quando a máquina tá em guerra com você, ela vai te caçar, não importa a distância, velho. Isso é super normal.
Tinha tempo que se você começasse a jogar com os Homem-Esfera, por exemplo. Os Homem-Esfera começa aqui, ó. No Armeirão eles começavam aqui, o Khazrak. Aí se você declarasse guerra no Império, que tá aqui em cima, e vamos supor, você decidiu vir aqui, sei lá. Você desceu aqui na Terra dos Orcs, daqui a pouco, do nada mesmo, três exércitos do Império apareceram do seu lado, assim. Tipo, eles esqueciam tudo que tá acontecendo lá atrás pra vir te matar. I cannot rewrite reality. Ganhei. Brigão inveterado. Altamente treinado na torpe arte da violência gratuita. Esse indivíduo mostra os próprios talentos sempre que pode. Virtuações de heróis bem-sucedidas. Ação, atacar guarnição, causa mais 15% de baixas. Muito bom. Vamos lá, primeiro aqui, Santuário de Kane. E aí, galera, vim devolver a espada aqui. Espero que não tenha problema. Então, vou atacar aqui pela esquerda. Tem mais alguma facção dos anões que não estão no jogo? Anões do Caos. No jogo base não tem. Que são os anões que se separaram lá pro norte na primeira invasão do Caos. Corre, malandro. Ih, tem que vir aqui. Só uma G certa lá em cima, pelo que eu me lembre. Frente com o pai, hein? Olha lá. Cê é louco. Inclusive, boa tarde aí, Spizer. Estava de. Só no lurk. Corre, Hidga, corre, Hidga. Corre, Hidga. Oh, no. Ela regenera se ela chegar perto. Aí, ó. Pega lá em cima. Bom demais. It is monstrous. Vamos lá, agora já dá pra incomodar e causar uma baguncinha. Só de olho, isso aí, velho. Não, canhão, já mostrei como é que acerta, é assim, ó. Desce, desce, desce. Acertei, calculado. É difícil, velho. Teleguiado, mas mesmo assim é difícil. Ih, diga, para de sair do negócio, fica aí. Vocês estão atirando no mesmo lugar, canhão. Para de Kane, vamos jogar aqui. Lá se vai ela embora. Os vilãs também podem ir pra cá. Por cento aqui, vambora. Mamutes pode chegar perto. Everything must die.
Será que tá mostrando só corner no Warhammer 3? Cara, não sei, velho. Meu medo é que eles lancem os outros deuses por DLC, o que eu acho um erro absurdo. Quebrou o portão, vambora. Broken. Kindragal, o que é isso? Tipo uns patrulheiros overpower? Com frio mortal, anti-infantaria. E aquela habilidade de graça élfica de novo. Aperta o guarda-fênix, é mais problemático. Guarda Fênix vindo aqui. Ele pode ficar aqui. Tem que cagar ou subir aqui pra morrer. Correram. O bonde é pesado, véio. Dá pra segurar sozinho não. Cavalaria vindo motivada, vamos acabar com a motivação. Que mago da vida? É, não é uma ameaça. O nobre deles já está correndo. Senhor inimigo morreu. Lá vem as águias matar, meus papelobos. Veja a vida da águia derretendo. Tem nem como levantar voo aí, minha filha. Se conseguir levantar voo, aí fico surpreso. Uma morreu. F. Uma saiu fora. Ok, lá se vai a última cidade do tiro. Ok, vamos ocupar aqui.
Lotter foi destruída. Perfeito. Sonho realizado. Anheim, vamos melhorar aqui, que é colônia élfica, né? Ajuda bastante. Ferro branco pode melhorar o negócio de reduzir a manutenção. Melhorar aqui a guarnição. Você desce em marcha pra gente vir aqui pegar a garganta de Hakbu. Ah, é. Se tivesse clicado no botão de confederar, né? Tinha que estar perdendo mais tempo com esses caras aqui. Mas, enfim. Beowulf. Por onde que a gente pode atacar eles aqui agora? Porque é perigoso. Com certeza ela tem bastante exército aqui. Poderia chegar pela ilha de espectros. Talvez. É que tem menos guarnição mesmo. Essa dela de chumbo que tem um marco muito bom, velho. Vamos pra cá. Poderia desembarcar nesse turno já em marcha. Pra não perder muito tempo, né? Fazer isso. Vamos tornar a coisa da guarnição. Acho que a gente aguenta o exército deles. Bjorn. Temos que brigar com uma galera, hein? Harbinger of War. Dark execution. Conseguiu ferir? What you ask is impossible. Aí é foda, hein? I'll ignore that. Uma batalha tensa pra você, mas a gente tem bastante unidade boa. Vamos lá. Tem que bater esse exército aqui pra ficar pronto pra brigar com os anões. Velho. Dá pra fazer relâmpago, brigar com a Lucrezia depois. Ou a gente aproveita e bate nela, né? Vou fazer relâmpago pra ficar mais fácil, vamos ser ousado não. A gente bate nesse cara aqui, fica safe e ela vai ter que correr. Grupo 1, dá pra se esconder aqui, ó. Seria tão escondido, mas... seria melhor colocar vocês no meio. Aí, assim... Carruagens na esquerda. Mamutes aqui, Scalpelobo, Gargantuzan. Bjorn fica aqui, Mago fica aqui. É, nem perde tempo com esse cara aqui, dá a volta já. Pegar cavalarias. Só mais vamos atacar aqui as unidades de acordo com a posição deles. A gente já ganha um tempo. Não vou ter como mandar o Sol Púrpura agora, mas vou aumentar aqui no dedo de magia. Tem um cavaleiro aqui, ó. A gente infantaria. Debuff aqui. Bjorn. Que da Fênix aqui. E lá se vai a linha de frente inteira deles. Very well.
Tá, esse aqui já foi de base. Aí, rapidinho. Batalha relâmpago é tão relâmpago que acaba rápido. Quem tá lutando ainda? Esses caras aqui. Graniqueiros, sei lá o que isso quer dizer. Alguma dica pra quem vai jogar com o Norsk pela primeira vez, Spizer? Esqueça tudo que você sabe sobre economia, velho. É a dica que eu te dou. Ocupa aí. Dá licença, Lucrezia, que a cidade é minha? Vamos ver se ela vai ficar paradona aí, comédia. Põe aqui, reduz de manutenção. Muito importante também, ó, tem esse negócio aqui pra você pegar. Reduz mais 15% da manutenção. Então se você pegar esse 15% reduzido, vira aqui. Graça da Serpente, perde mais 10% de manutenção. Já fica 25% a menos. Chega em povoado principal, constrói isso aqui. Reduz mais 1. Então você vai fazer um exército muito barato, velho. Eu tenho um monte desse, mas ainda tá sendo menos 6 mil. Então você tem ideia do quão difícil que é. Fora que se você estiver jogando sem mods, você não vai conseguir pegar cidades igual eu tô pegando aqui. Você só consegue pegar cidade portuária ou cidades principais de facção, como por exemplo Lothern aqui. Então você não vai ter muita opção de defesa para bater em exército inimigo. E nem muralha, né? Importante frisar isso. Norsk não tem muralha no jogo base. Tá, irmãos Corvo. Esse cerco aqui vai ser difícil. Krakadrak. Mas nós vamos sem medo de ser feliz, hein? Tem agressor em cerco aqui, né? Não tem agressor em cerco? Tá de sacanagem, ei, sacanagem. Ah, a gente tem mamute, não tem? A gente não tem agressor em cerco. Ah... Ok. Tá com esse cara que tá recrutando aqui. Só precisa de um turno aí de paciência só. Não mudou nada colocar o reforço, então um turno para a torre de cerco. Guarnição aqui. Bjorn, já mexi. Você também. Sei que meus cachorros estão loucos aqui. Mamuteiro, já mexi também. Você. Já mexi. Meus heróis, Scalpel Lobo. Vai passear, bicho. Vamos descobrir como é que tá acontecendo aqui. Quem que tá de aliás com você? Você é vassalo de... De Mucilon, velho? Isso é curioso. Mano, esse exército da Scarisa já passeou e voltou umas 20 vezes da cidade antiga de Quintex ali, cara. Sempre com unidade, não recruta nada. Vai entender o que tá passando na cabeça do samurai, velho. Império Confederando. Kurt Hellborg. Você tá indo, amigão? Você tá em guerra com... Você não tá em guerra com eles. Por que você tá vindo pra cima de mim? Você não tá em guerra nem comigo? Tá vendo a mente deles, eles estão em guerra comigo, mas eles não estão em guerra comigo. Aí ele tá mandando, mesmo assim, pra me atacar. Já temos dois full stack dos anões aqui no Vortex, hein? Um tá voltando, aparentemente. Vamos lá. Não deve ter nada pra fazer lá mesmo. Não tem nem orc vivo mais, né? Cadê? Deixa eu ver orc. Tem algum orc vivo?
Até a floresta tá vendo aqui, que nunca sai da floresta. Aparentemente nem orc vivo tem, velho. Aquela Vulcoso tá viva ainda, daquela região lá dos anões. O Kres vai me atacar. Bora, Fê, bora que não tem muralha não, só atacar. É que filha da mãe, vai cercar só pra não ganhar a reposição. Que filha da mãe, velho. Tá, cara, cara que não quis vir em campo aberto, boa. Mung, pra onde vais? Ok. Morgan, 11 unidades. Duraldurak, 9 unidades. Cadê o full stack agora que vai atacar? Mais 6 unidades em marcha. Se eu ganhar essa batalha, eu mato todo mundo. Ué? Cadê os exércitos de... Por que tá todo mundo recrutando 10 unidades? O que tá acontecendo? Eu tô achando que é o mod de patrulha que tá bugando a máquina às vezes, velho. Mas que eu não consigo entender porque, se foi isso, né? Por que, que só algumas facções que recrutam 10 unidades e, por exemplo, o Império faz full stack a rodo? Norska! Norska! Eu podia ignorar eles e pegar a Ilha dos Espectros já, mas. Matar os exércitos seria muito bom. É, Beorg, eu vou precisar de você aqui embaixo. Os anões estão vindo aqui com tudo. O negócio tá tenso. Você espera se mexer ali? Pra atacar ela aqui. O que eu vou fazer na ordem, véi? Bora, acho que ele já é o segundo, não? Não, Beowulf tá aqui. Beowulf. Se a gente atacar eles em guarnição, se a gente atacar a cidade, vem eles, de alguma forma. Então eu prefiro atacar a cidade. Ok, vou bater os dois de qualquer jeito ali em cima. Vou até fazer relâmpago aqui, se eu quiser. Mas seria bom bater nos dois exércitos ali já de baixo, hein? Se bem que tem 4 Zoats, né, velho? É, não quero brigar com essa guarnição e um monte de Zoats. Vamos aqui mesmo. Acho que dá pra resolver automático sem sofrer muito. Nossa! Ok, né? Dá pra liberar o Hakkard aqui, mas eu não vou liberar. Aqui vamos colocar reposição. Você, vamos colocar custo de construção reduzido. Pode ser. Uma geometria tão incabível e impossível não pode ser produto de uma mente sã. O cérebro dos Imaculados pode enlouquecer e derreter só de olhar para ela. Aí aqui a gente coloca defesa corpo a corpo. Opa. Força da arma. Aqui acho que não tem marco ainda. Pode colocar guarnição e depois a gente coloca o negócio de manutenção. Bruce. Só chega aqui. Bjorn, vamos atacar a Lucrezia. Move on then. Pode deixar mais controlar essas unidades machucadas aqui, vamos lá. Ok. Tá pegando mais um item de magia aqui. Não rolou. Reverse, fica aqui no canto esquerdo. Vocês vêm pra cá. Temos que correr loucamente para pegar esses canhões deles rápido. Também vem pra cá, mamutes. E vamos lá. Sai desse terreno baixo aqui. Você vai explodir tanto essa companhia de leopardo aqui, velho. Machado. For the Chaos Gods! Quick!
A infantariazinha pra cá. Vem aqui. Vem aqui. Pega essa cavalaria aqui pra ajudar. E pra cá. Ué. Ah. Você aqui, companhia Leopardo. Mago, vamos sair daí. Um serviço ali é muito bom. Is that all you got? Ah, cancelaram minha magia, velho. As you say. They will succumb. Kill the summoner. Kill the summoner. Nossa. Derreteu os caras. Lucrezia foi de base. Tá brigando com o Bjorn e flanco de ferro, velho. Respeito. O cara nem toma dano com a regeneração da Fênix. Pô, rapazes, corram imediatamente. Ai. Deve doer só um pouquinho, só um machado assim, né? Mais uma leva de machados, só pelo meme. Machados, machados. Já, o Gargantuzan chegou, não precisa fazer mais nada. Ok, vamos sacrificar. Pois é, a melhor coisa é ser afiliado da empresa que você mais gosta de jogar e ganhar jogo de graça com isso. Melhor coisa. Essa é a espada bárbara, essa que eu já li, na verdade, eu já tenho uma dessas. Pode colocar a reposição também. E aqui vamos colocar espalhar corrupção. Enslave the southerners. Fique vendo meu mamute morrer de maneira horrível aqui, gente. Nossa! Mano, nunca que eu mandaria esse mamute pra brigar, velho, você tá desse jeito. Foi muito quase. Dádiva do caos, aí sim, a regeneração é das minhas. Vou botar a regeneração pro mamute, velho. Cadê? Eu tenho Barbara Saltador aqui? Não, então. Substitui esse negócio aqui, dádiva do caos da regeneração. Vou colocar no mamute. Na verdade, vou colocar no Gargantuzan, velho. Gargantuzan com a regeneração vai estar tá pouco roubada. Imortalidade para o feiticeiro. Aqui a gente precisa de alguma coisa de carruagem para você. Se bem que eu não usei essa unidade aqui, né? Ela é bosta, mas vou usar ela. Só para fazer exércitos diferentes. Trolls também não usei muito, então vou pegar uns trolls. Também vem aqui em direção à Bretônia. Bjorg já mexi. Beowulf também. Pode ser que eles ataquem a gente nesse turno, vamos descobrir. Bjorn acabei de mexer. Cai repondo o exército um tempo. Bruce, a gente não consegue fazer mais nada por enquanto. E vocês agora a gente pode atacar a Krakadrak. Vamos lá. Vai ser difícil, mas pelo menos a gente tem torre de cerco para ajudar a chegar rápido nas muralhas. Ok, vamos atacar de onde está vindo o reforço aqui, ó. Essa região aqui. Tá, vocês vêm pra cá. Põe outra torre aqui.
Podia mandar os salteadores primeiro, aqui os mais lixosos, colocar as torres pra mim lá. Depois a gente manda os campeões salteadores. Os heróis vão logo atrás aqui também. Você não consegue subir. Os anões do norte não tem pólvora? Tem canhão sim, velho. Acho que estrondeiro eles não têm, eles têm uma variação diferente que atira tipo uns espinhos de gelo. Tá, torres. Vamos lá. Vamos lá, mãe das chamas. Tem um monte de salteador para jogar lá em cima deles. Até cansar. A gente tem mais ainda? Agora acho que acabou de arqueira, né? Recebam o poder da Mãe das Chamas. É, a nós tem resistência à magia. Ainda assim tirou um pouquinho. Com os ventos de magia tal, ela deve estar mais forte, né? É, tá com resistência de dano, porque a mana tá superior a 50%. Se a torre chegar aqui, a gente pousa lá para causar um estrago. Agora sim, vamos lá, barba longa de armas grandes. Tem mais magia pra soltar com ela. Vamos jogar aqui de novo que ela vai bater na muralha e voltar. Na ideia, né? Nossa, foi e voltou duas vezes ainda. Fiz um Z, ó. É o Zorro da Fênix. Sobe, sobe, sobe. Meus heróis também podem subir aqui. Meu mago pode ficar aqui embaixo seguro. Os Muscar tirando machado na gente ali, vamos ali, Fênix, rapidinho. São gente grandes. É, perigoso você ficar aí, minha filha. Será que eu acerto direito aqui? Vamos ver. Não se mexer muito. Nossa.
Nossa, esse pegou. Esse pegou bonito. Ah, deixa eu até ver a unidade arqueira que eu não tinha recrutado ela ainda. Teoricamente são tipo servos do de Norska. É tipo arqueiro camponês mesmo. Só a roupinha que é diferente. Só questão de tempo. Deixa eu segurar 4 torres de cerco colocando na unidade ali sem parar. Certo que eles vão buscar ele agora na muralha ali. Minha última magia de fogo, hein? Vou jogar com muito cuidado aqui. Pode mirar nesses caras aqui, balesteiro dos anões. Ação final da posso superlançar aí? Não. Então, joga isso aqui mesmo. Mãe da senhora levanta voo aí, que o negócio tá doido. Tem que pegar uns arqueiros aqui, ó. E aí, Daniel, boa tarde, tudo bem? Incantations ready. Incantations ready. Shamans. Vamos Totok, eu sabia que o Totok é muito arriscado. Como se faz para ter tanta unidade em um exército? Acho que o limite era 20. Eu tenho dois exércitos aqui, Daniel. Aí na batalha você consegue trazer 40. Um exército só de infantaria lixo, que é pra machucar as unidades dele, e o outro com umas melhorzinhas aqui pra vir finalizar o resto depois. Acertar esses Ward Bearers aqui, são meio tanque, né? Velho. 20 unidades de agente pra caramba já, Spicer. Ih, minha Fênix vai morrer! Sai, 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 sai! Eu vi! Como é que você apanha tanto do nada? São arqueiros! Nossa, ali que ele levanta o. Sai, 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 sai! Nossa, quase que ela foi de base. Era o Thorgard aqui? Ah, tá explicado. O cara é sinistro, velho. Chaos Marauders! The Dark Gods command me! End them! So be it! Onwards! Prepare to ruin!
Se que vacilar essa linha de frente, a gente conquista aqui o portão e começa a entrar com o resto. Já acabou esses nos arqueiros praticamente. Tá bom, mataram bastante, tá? Esse aqui tá lá também, né? Seria legal se tivesse alguma mecânica de pegar heróis inimigos como reféns e tal. Pegar eles a servir e a gente de algum modo. Acho muito difícil, Daniel, dependendo da facção que você estiver jogando. Porque, por exemplo, os anões nunca serviriam a outra facção. Ainda mais se fosse um escape, por exemplo. Eu não vou nem colocar você pra brigar aí com esse cara que vocês vão morrer. Thorgar já é sinistro. What to do? They will succumb. Save every mortal. Tô jogando flash em vocês, Ed. Ué. Ah, tem uns balesteiros aqui. Será que dá pra quebrar o portão? Deixa eu ver. Esse portão aqui ele atira, se não me engano. Ele dá dano por segundo que você fica embaixo dessa parada aqui. Ou é outro portão, eu tô confundindo. Acho que é esse daqui, né? Frostbite Gatehouse. Ah, não sei. Eu sei que tem um portão que dava dano. Marauder Chieftain. Mais magia. O cara não foge do bicho. Ready to murder. Attack the mortals. They will succumb. Vai lá ajudar batendo o portão pra ir rápido. Attack the mortals. Chaos marauders. Vocês são o grupo 1. Agora com meus heróis dance. Brigando com o Thorgard aqui. Ah, vamos lá, vamos tentar. Tá aqui o líder dos anões do norte aqui. Inclusive, um já tá quase morrendo do meu herói aqui, ó. Vou tirar ele. Escada aqui, foda-se. Vai bater naquele escada. Sai fora também, não vamos perder vida brigando com o Thorgard aí. Tá avançando, aos pouquíssimos passos, mas tá indo. Mais uma magia nessa desgraça. Sai daqui, caralho. Opa! Escuta um portão quebrando? Joey, Joe!
Ah, sai daqui, bicho. A dark day. Do not shame your ancestors. Rip their hearts out. Chaos Marauders, kill the Southerners. Já limpou, próxima área. Deixa só os nossos heróis brigar com o Torgard. Vocês também podem ir lá. A gente cerca aquele cara que tá aqui. Tem um pessoalzinho aqui em cima ainda, mas eu vou lá pro outro ponto de vitória lá atrás, tá mais vazio. Ué, era pra você estar brigando com o Torgard. É que eu brigo. Marauder, Chieftain! Chaos Marauders! É grupo 6 pra vocês então, véi. Grupo 6 pra vocês, é foda. De vida tá regenerando por quê, velho? Acho que é item, né? É, ele construiu a semente do renascimento. General anão que regenera é como é foda, velho. Matar. Para cada volta. Chaos Marauders! The Dark Gods command me! Pode pegar aqui os Spike Gunners. Segura a infantaria aqui pra mim, pra ele não ir na minha carruagem. Isso aqui que é a variação dos estrondeiros que eu falei do anel do carro, é do Heart. Eles não atiram pólvora, né? Tipo os espinhos de gelo. Mas é basicamente o estrondeiro, a ideia. Boa. A diferença que o mapa customizado faz, né? 18 minutos de batalha. A cidade normal teria durado 5.